ostentação, palavra que eu gosto de ouvir. Mano, o YouTube tá comandando o Brasil. Marco, só falta o Elis, cadê ele? O Elis, eu tromei com ele ontem. Mas eu tava com ele ontem. Ele disse que vinha. Eu não colhei ontem, eu tava numa ressaca fodida, mano. Aqui em São Paulo eu consegui beber todo dia. Gosto do seu canal, mas troca café por... Don't even try, you gotta let me try, girl, let me treat you like a lady. Yeah, let me treat you like a star. Girl, let me treat you like a woman. Let me find out who you are. Yeah. I just did a quarter of a century and think I got a couple more tours. My bucket list is really filling up, so I'd be lying if I said I'm all yours. We the fast music! People ask me what I'm all about, I think I'm young enough to say I'm not sure yet. But não é todo dia que você encontra, mano. Olha o cara aqui, mano, o dono da festa. Olha aqui, mano, o dono do YouTube. Tudo de uma vez, vem cá, olha aqui, ó. Caraca, mano, é muita gente. Só e tem aí? Youtuber no bagulho. Sneakers Cult, Hard Content, Pizant, Kicks and... Sou eu. So caught up in the internet, you're losing track of all the demons that you're living with. You gotta see the shit in color, talking no filter. Don't need a filler if the beat killer. Don't need a sick mic if the flow tight with the right feel. You can get it popping when you drop it on a beast pill. You still got time to grow. Sometimes your dreams seem bigger than your plans. But mama always told you, baby, hush, hush now. Don't hold your head, just hold your ground. You down. What goes around, it comes around. What goes around, it comes around. If this goes number one, do kids still play with ignorance is bliss, it don't really mean shit. I mean, kids still play with guns. Give your mom a little lip and you might get hit. Hope the cat just nipped your tongue. Just your mama saying, hush, hush now. Don't hold your head, just hold your ground. Don't let that heartache get you down. What goes around, it comes around. What goes around, it comes around. De novo, finalmente.
finalmente. O cara faz um tour pelo mundo e esquece de São Paulo. Não, não, tamo aí. É que é muito longe de São Paulo. Não, você vai ver os vídeos dele só Los Angeles, Guatemala. Guatemala não, puta falha. Caraca, muita gente. É muita gente? É muita gente. Meu, tá zoado isso aqui, né, cara? É muita gente ao mesmo tempo. É, com você, eu quero fazer duas coisas. Primeira coisa é falar do evento. Eu tô, no meu vídeo de hoje, eu tô fazendo o pódio do Grail. O que que é isso? Tô conversando com todo mundo e as pessoas estão me falando quais são os tênis mais fodas que elas encontraram aqui, que são os Grails. Aqui. Eu vou fazer um pódio, vou colocar primeiro, segundo e terceiro lugar. Só que paralelo a isso também, eu quero fazer um vídeo só conversando com você. Porque, meu, esse é meu microfone. Porque, velho, é, você é um canal que tá comigo, tipo, me acompanha desde o começo. E é um cara que as pessoas querem saber mais. Então, chegou a hora aqui do canal do Pisante, você vai saber mais sobre o Carlos do Kicks and Coffees, sacou? Tô com duas câmeras, eu tô perdido. Ai, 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 ai. Aquela ali é tua, aquela ali é tua. Drank last night, my voice kinda gone, but the kid got deadlines. Gotta meet those, gotta blame that rebel Tito. Como é que escolheu ele hoje, hein? Graças a Deus, mano. Tamo fazendo um jogo. I still go beast mode for DC knows. I earn my stripes just like Adidas, feel like easy. Quem que tu vai pegar? Nick Red não tem size. Compre o meu aqui, ó. Caralho, 3D? O meu. Que tamanho que é? I'm trying to get back on the road. Why you think I'm in a time mode? Hey, you. Você já falou do vídeo que eu quero ver também? Não sei o que eu vou falar. Ah, é o começo? Eu tô maravilhado. Meu, comentei com o Kicks and Coffees e, cara, é um bagulho que deixa a gente perdido aqui. É muita opção. A gente sabe pra onde, a gente sabe pra onde olha, mano. É muita coisa ao mesmo tempo. Olha a outra aí, com a câmera na minha cara, ó. Eu comecei a seguir o canal faz pouco tempo, mano. Sério? Gostei demais. Porra, obrigado. Era um bagulho. Agora sim, agora sim. Não é brincadeira, não é brincadeira. É muito estímulo, mano. Mano, olha aqui, mano. Olha aqui, não é brincadeira mesmo. O artista do bagulho, cara. Queria, ó. Vocês estão deixando com vergonha. Vocês estão me deixando acanhado. Vocês estão ficando acanhado. Nem bebi ainda. Para, para. Versátil, mano. Olha, olha. Tá pronto, mano. Ah, muita elegância do cara só. Vamos aqui, vamos aqui. O maluco tá quase a Medusa, porra. Você roubou o canal do cara, né? Eu tô bêbado. Porque estamos planejando ir pra Califórnia por causa desse cara aqui, ó. Então vai ajudar a Supreme zerar, pegar todos os bonés, mano. Tem que dirigir de drop, se não for, não tem nada. É, exatamente. Mas sempre fica a fila, né? Sim, sempre. Sempre tem fila. Vamos lá, eu quero pegar um Nepuri e andar. Valeu, valeu, mano. Agradeço. You can't kill my mood, kill my mood, no. Chillin', chillin'. You can't kill my mood, kill my mood, no. Chillin', chillin'. You can't kill my mood, no. Good friends, good drinks, good eats. Latex, good sex, good grief. No face, no hate, no beef. Ain't nay. You lay straight heat, all done, all shucks. Ain't sense, what's up? Y'all made me blush, y'all just too much. Got a swag like Tip in a drop top Chevy with the roof wide open. Cooler than the Yeti, I'm chillin', chillin'. You can't kill my mood, no. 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 Hey, yo, y'all too fucking extra, man, I lay low. Y'all too busy texting, man, so lame, ho. I'm too busy focused on my bank.